Chegamos no acampamento da... Olha... Menino, como que tá baixo, olha. Nossa, como que esse rio tá baixo. Nós viemos aqui em abril. Tá tão cheio. Acabou. Vamos começar a montar acampamento. Eu queria pôr essa tal daqui. Tem mais não? O pessoal tá ali armando o acampamento. Uns aqui tomando banho. Outros já tá lá pra cima pescando. Vamos ficar por aqui hoje. Hoje e amanhã aqui no acampamento. As barracas já armadas. E essa grandona, ó. Essa aqui eu vou querer pra mim. Mas é ou não é, Malona? Ah, eu acho que é Armada, olha. Vamos ver se vocês sabem montar uma barraca. Fazer arroz? Ó, tá arrumando um jeito de esconder a barraca dele. uma favela, pô, uma em cima da outra. Eu acho que é com medo da chuva aí, só pode. Ei, falar em chuva, acha que chove ou não chove? Chove. Pode ficar malão então, pô? Espetar aqui pra gente
Estamos fazendo a fogueira. É 5 que você tá contando, sabe? Aqui, Júlia, outra aí, outra aí. Vou ter que tirar tudo Não, do outro- meu? Bom, não... Ó, vai ter que ir na minha mão. Eu também. Olha, meus peixes. Ai, tá pegando fogo na minha mão. Não põe muito perto. Mas eu também fiz meu pau. Olha, o meu já, Olha, o meu já assou. Ai, você me passou na minha mão. O meu já assou, o meu já assou e torrou. Vai queimar o dente. Olha Ó, tem que deixar assim, ó, amarelinho, ó, tá vendo? É, assim mesmo. igual o meu, ó. Olha, igual o meu, tio. Vai com... Não, deixa ela mesmo. Já sou, já sou. Não vai ficar legal. Já sou, já sou. O meu tá torrando, tá bom já? Pode tirar. Porque derreteu, tá bom. Não sei. Ah, agora eu vou tirar. Só não sei que eu vou tomar banho só amanhã, então. Cadê o meu? Você tá com sua barriga. Caiu! Vai daqui no 6, vai ver, bora, viu? Bora, Bi! Agora aqui eu vou, bora, viu, rapaz? Miguel, não faz isso não, Miguel. Vai, pode ir, iluminando todo mundo. Nós vamos numa barraquinha que tem ali na frente pegar o Wi-Fi. Olha, eu trouxe colchão pra nós. Graças a Ai. Deus, eu achei onde que eu ia dormir. Ainda bem que vocês trouxeram um colchão pra mim, tava precisando. Bagulho quente da gota. Doido. Como é que... Olha, animado, olha lá. Essa. Bora! Bora, Camila, vai fazer uma pipoquinha. Agora é pipoca, mãe. Cadê pipoca? Ai. Pai, Agora a Camila vai estourar a pipoquinha. Pai, era mentira da Emily. O Marco foi embora, não. Só passaram. Voado na caixinha. Passar pelo meio. Vai logo. Pelo meio ela molha. Mano, aqui é passar pelo meio. Igual molhou? Eu conheço. Eu vou gravar com você aí. Atravessei o rio. Estão lá atravessando ainda. Nossa, a Paula tá parecendo uma criancinha de 1 aninho quando tá aprendendo a andar. Agora é uma pedra redonda.
ver eles limpar os peixes. Gosta, né? É que você gosta, né? Parece que você gosta, né? Eu vim gravar. Quem tá cuidando da carne lá que botou fogo? Eu falei pra Emily põe a carne lá. Eu quero um cantinho, mãe. Uma pessoa tão desconfiada igual o pai não. O quê? Não te amo, bobo. Lá dentro do rio. Ô, Júlio. Cuidado, você enterrou. Ô pai, você quer filhote de tubarão mesmo? Tá? Tirar a tripa desse, pai. Vai tirar a tripa de um? Amém? Vai tirar a tripa de um? Ai, chegou na... Acho bonitinha essa entrada aqui, ó. Vou trabalhar hoje pra voltar só amanhã. Ui! Tira agora que eu tirar foto. Vamos almoçar aqui agora. Maionese. Uma galinhada. Bolo de sobremesa. Hoje é dia. Bora, bora, povo. Foi bom enquanto durou.